Olá, clientes e amigos da Baby Lartim e da TV Mais. Estamos aqui mais uma vez para apresentar a nossa coleção de verão e alto verão e coleção de festas para fim de ano. Venha mamãe, papai, titias, vovós para Baby Lar comprar a roupa para o seu filho, o look de festas de Natal e fim de ano. Corra para cá. Bom, mamãe, aqui é a nossa linha em underwear. Temos as calcinhas, né? Vira-pé, que você usa com ou sem. Temos os bodies, olha, da Pula Bula, temos em listras, temos liso, todas as cores. Temos os cardigans, que é os casaquinhos que você joga por cima, olha que graça, também todas as cores. Temos aqui na sequência, olha, um body em vermelho, calcinhas brancas, olha isso para sua menina em pink, que está se usando bastante. Esse cardigan aqui, olha que graça, branco com coraçãozinho em vermelho, para combinar aqui para sua menina. Temos aqui na sequência também já os regatinhos de alto verão. Olha que graça esse body da meia de leite. Temos esse outro aqui da Pula Bula, olha, tudo cavadinho. Temos os shortinhos, olha que graça esse conjunto. Temos para sua menina, olha que lindo esse body cavadinho, todo em lacinho. Temos os shortinhos também que tá uma graça. Então, mamãe, venha para Baby Lar vestir o seu filho, corra para cá. Aqui, ó, body, meia manga, olha que graça esse body da Petutinha, que tá lindo. Temos também, assim, olha, da meia de leite, com golinha polo, olha que graça. Shortinhos, mamãe, todas as cores. Aqui um conjunto, olha que lindo esse conjunto. É um body da Hang Baby, com shortinho e malha imitando jeans, que tá uma graça. Outro body também, olha que lindo também, golinha polo pro seu menino. Conjuntinhos, mamãe, olha, de alto verão já. O body também cavadinho. Esse daqui, olha, que graça, esse body da Noruega. Temos o shortinho, olha que graça pro seu menino. Bem gostosinho pra ele usar agora nesse verão e alto verão. Aqui também conjuntinho pro seu bebê, olha, é o body da Iraime. Olha que graça esse body. Ele acompanha o tapa-fralda, olha que belezinha. Todos com bordadinho do bumbum, olha que graça. Olha esse também de leãozinho, que graça. Com o tapa-fralda, olha que lindo. Então, vovó, madrinha, titia, venha pra cá escolher o presente para o seu bebê, que tá uma graça. Aqui também um outro conjuntinho, olha, já é de camisetinha, olha que lindo. Bem verãozinho, com, olha esse segura-fralda, que graça. Temos aqui também para recém-nascido, para você levar na maternidade, olha. É o casaquinho. Vem o body com a gola toda bordadinha e também acompanha a calcinha. Olha que graça esse conjunto para você levar para o seu bebê. Aqui um conjunto mais festinha também. É uma bermudinha branca, olha agora para fim de ano. Com o bodyzinho, olha que graça esse body. Também é um conjunto lindo para o seu bebê. Aqui um outro também, olha aqui, com suspensório, olha que graça. É o body e a bermudinha. Olha que linda essa roupa para o seu menino. Então, mamãe, esperamos você aqui. Dividimos nos cartões de crédito até 8 pagamentos. Corra para Baby Lar. Bom, aqui, mamãe, para o enxoval do seu filho. Olha que graça esse macacão, tudo em suedine. Temos várias cores, temos no marinho, vermelho, branco. Temos também para a menina, né, o rosa. Temos no nude. Aqui na sequência, um outro macacão. Olha que graça esse marinho com listras, tá lindo. Temos também os sapatinhos de linha, temos várias cores. Olha esse outro macacão, que graça. Malha já com tecidinho plano, imitando uma calcinha, que tá lindo. Também olha o sapatinho, mamãe, que graça. Mamãe, lembrando, Baby Lar, ela veste calça o seu filho. Aqui também esse outro, ó, nude. Olha que lindo esse sapatinho, tudo combinando com as roupinhas. Aqui na sequência, em linha, mas linha para verão, bem fininho, da Noruega. Olha que lindo esse macacão. E tá uma graça. Olha um outro também, decote V. Olha que lindo, maravilhoso esse macacão.
Também temos o sapatinho. Aqui também, esse daqui, olha, em malha. Olha que graça, esse macacão super confortável para o seu bebê. Também temos assim, olha, uma linha mais básica. Olha que graça, temos várias cores. Temos assim no branco, temos assim no nude e também temos no rosinha. Então, mamãe, venha para Babylar fazer o enxoval do seu filho. Esperamos você aqui. Dividimos nos cartões de crédito até 8 vezes. Corra para cá. Aqui, mamãe. Seu menino, olha que graça, essa jardineirinha, né? Em malha jeans, com a camisetinha meia manga. Também temos o sapatinho. Olha que lindo esse, para o seu filho usar agora no Natal. Olha que graça. A primeira roupinha do Natal com vermelho. Temos a sandalinha. Esse acompanha o bonezinho. Olha que roupa mais linda. Temos também macacãozinho assim, malha, olha, meia manga, olha que graça esse macacão. Temos a linha regata também, olha, bem alto verão, olha que lindo esse macacão. Temos assim a sandalinha, que tá uma graça. Temos aqui na sequência um outro regatinho, olha que lindo esse. Temos também essa jardineirinha também, olha, com a camisetinha também, tá maravilhosa. A sandalinha, tudo para combinar com a roupa. Esse outro macacão cavado, olha, da Noruega, olha que lindo esse macacão, estilo navy. Tem, acompanha o bonezinho, olha que graça. Temos a linha basiquinha também pro dia a dia, todo cavadinho, assim, ó, temos um cinza, temos esse outro tom mais clarinho. Todos acompanham o bonezinho, olha que linda essa roupa, bem confortável para o seu menino. Bom, aqui, mamãe, saída de maternidade. Vou apresentar para você algum modelo, mas nós temos várias modelagens, várias cores. É só você vir na Babylar e escolher a roupa para tirar o seu filho da maternidade. Venha para cá. Esse daqui, olha, é um macacão, né, marinho com verde, que está se usando muito esse tom. Acompanha a manta. Temos aqui na sequência, olha, esse outro em bege da Noruega. Olha que lindo também, com a manta em linha, mas é uma linha para usar no verão. Esse outro tom aqui de verde, olha que graça, esse macacão também para o seu bebê e acompanha a Amanda. Então, mamãe, venha para cá conferir as nossas saídas de maternidade. Corra para cá. Bom, aqui, mamãe, uma linha embora e mais festinha. Olha que graça esse de golinha da Paraíso, temos essas duas cores. Temos também da Pula Bula, olha que lindo esse para o salmão, com uma engripir. Temos também todo branco. Temos esse aqui, ó, de golinha bordada, olha que lindo, para a sua princesa. Temos os bores bem cavadinho, ó, bem alto verão, olha que lindo esse. Temos também no rosinha, olha que graça. Olha que lindo esse bore de bolinha. Temos assim com marinho e temos assim com vermelho. Olha que graça esses bores. Também temos os tapa-fralda, olha que gracinha, todas as cores. Conjuntinho assim também para a sua princesa, olha, bore cavadinho. E os tapa-fralda, olha que lindo. Temos aqui bem alto verão, olha que graça esse conjuntinho. Um tapa-fralda com uma camisetinha, bem fresquinho para a sua princesa. Aqui na sequência, conjuntinhos para você levar na maternidade. Então é o casaquinho, o body e as calcinhas. Olha esse outro aqui que imita uma batinha, olha que graça. Também acompanha com a calcinha, lindo, maravilhoso para a sua princesa. Esse aqui também é um conjunto, assim, com a calça, né, com babadinho e acompanha o body. Olha que graça essa roupa. Agora também pro Natal, olha que graça essa roupinha para sua filha, bem confortável. É uma sainha que vem com tapa-fralda e tem o body. Olha que roupa maravilhosa. Esse outro conjunto também, olha, é o shortinho e olha o body, que lindo, todo bordado para a sua princesa. Então, mamãe, esperamos você aqui para comprar o look para a sua filha de festa de fim de ano. Corra para Babylar. Bom, aqui, mamãe, macacões para a sua menina. Olha que graça esse verde. Ele acompanha um coletinho que dá para sair, tá? Para usar com outros macacões também. Aqui na sequência, olha esse amarelo, que lindo. Com assim, olha, uma rendinha devorê, olha que graça, bem confortável para a sua menina. Temos também as faixinhas, que estão lindas. Esse outro aqui, olha que lindo esse macacão da Noruega, uma graça, bem delicado para a sua princesa. Olha essa faixinha, que linda, tudo combinando. Aqui na sequência, olha, sapatinho, que ele acompanha a faixinha, temos todas as cores. Olha essa outra faixinha, que tá uma graça para sua princesa. Olha esse macacão, mamãe, que lindo, maravilhoso. Ele tem babadinho nas costas, bem perfeito, lindo para a sua princesa. Sapatinhos assim, ó, dourado com pérola, olha que graça. Na sequência, esse outro estampadinho de ursinho também,
tem o babadinho no bumbum, que tá lindo para a sua princesa. Acompanha também, tem as faixinhas, olha que graça essa. Também assim, em meia, olha que linda essa faixinha. Esse daqui, olha, marinho com nude, olha que lindo está esse macacão. Sapatinho também, mamãe, olha, uma verdadeira joia para a sua princesa. Temos as faixinhas, viu, todas as cores. Olha que graça essa faixinha, maravilhosa para a sua princesa. Aqui na sequência, um pro vermelho, olha que lindo esse macacão. Também temos sapatinhos, ó, em linha assim, ó, com a faixinha também vermelho, para usar agora no Natal. Olha que graça esse outro sapatinho também. Temos assim, em pretinho, olha que lindo esse sapato. Uma verdadeira joia para a sua princesa. Bom, aqui, mamãe, que lindo esse conjunto para a sua princesa. É um body com uma jardineirinha, todo bordado em pérola. Temos sapatinhos assim, linha bordado. Temos assim, olha que lindo esse sapato. As faixinhas, né, que estão uma graça. Olha o vestidinho, o primeiro vestidinho para a sua princesa. Olha que lindo esse vestido. Acompanha a calcinha, que tá lindo, maravilhoso. Também temos a sandalinha, olha que linda, toda em dourada, bordadinha. Temos os banhos de sol, olha que graça esse macacão, lindo, maravilhoso. Temos assim também, olha esse macacãozinho, que lindo, todo cavadinho, bem alto verão. Temos esse macacão, olha que graça, todo em malha, da Noruega, que tá lindo, maravilhoso. Temos a sandalinha, olha que graça. Esse outro macacão também, bem confortável para a sua princesa, tudo em malha, 100% algodão. Temos aqui também, ó, estampadinho floral, olha que lindo. E aqui, mamãe, na sequência, chama banhos de sol. Olha, o chapéuzinho, esse acompanha o topzinho e a calcinha. Olha que graça essa roupinha para a sua filha. Temos também esse da Paraíso, é o chapéu e a calcinha, o tapa-fralda. Olha que linda essas roupinhas, banho de sol. Aqui, mamãe, saídas de maternidade para a sua princesa. Olha que graça esse macacão. Acompanha a manta, né, que tá lindo, maravilhoso nesse tom. Temos também aqui, olha, da Noruega, em linha, linha para verão, em rosé. Olha que graça, o macacão bem delicado, todo bordadinho. Acompanha a manta. Marinho também tá se usando bastante. Olha esse lindo. Esse é da Anjos Baby. Olha que graça essa roupa para tirar a sua filha da maternidade. Bom, mamãe, temos aqui os acessórios também para o seu bebê. Temos esse aqui com garrafa térmica, também fazemos em madeira, de acordo com o tema do seu quarto. Esse aqui é uma luminária, temos a lixeirinha. Aqui temos também kits de bolsa. Temos esse aqui, ó, pro azul, nós temos todas as cores. É a bolsa, né, a P, temos a M, temos a malinha da maternidade. Aqui na sequência, um kit pro berço do seu bebê. Olha, todo em espuma, tá se usando bastante assim, todo retinho. Temos os rolinhos. Então temos várias padronagens, vários bordados para você escolher para decorar o quarto do seu filho. Venha para cá. Bom, aqui, mamãe, vamos apresentar nossos kits enxoval que a gente faz completo, toda a linha coordenada. Fraldinhas de boca com 3. Essa daqui vem uma fralda de boca grande e uma pequena. Temos cueirinho de malha e temos também flanela todo bordadinho, várias estampas, vários bordados. Essa é uma toalhinha esponja para levar na maternidade, bem fininha para recém-nascido. Aqui é uma toalha com tecido fralda, também com capuz. Temos aqui o lençol para carrinho, 3 peças, todo em percal, 100% algodão. Aqui também, na sequência, para o berço, percal, 3 peças também. Temos o colchonete para o carrinho do seu bebê. E temos a capa de carrinho e de bebê conforto. Então, ela serve para os dois. Então, mamãe, você vem para cá, escolhe o seu motivo. Nós fazemos todos coordenados em enxoval para o seu bebê. Esperamos você aqui. Corra para cá. Bom, aqui, mamãe, mais um kit de bolsa. Olha que graça para sua princesa, né? É a bolsa, a pequena, temos a M, temos a malinha para levar na maternidade. Então, temos várias cores, só você vir para cá e conferir nossos kits de bolsa. Aqui na sequência, olha esse kit para o berço da sua princesa, todo retinho, espuma, maravilhoso, todo bordado. Temos assim também, olha esse que lindo, rosé, nude com pérola. Fazemos também os quadrinhos com as iniciais do nome dos seus filhos. É só você vir para cá, escolher, a gente manda fazer. Fica lindo, maravilhoso para decorar o quarto do seu bebê. Corra para Baby Lar. Aqui, mamãe, a linha de festa para a sua princesa. Temos PMG e temos também do 1 ao 3. Esse pimpão é PMG. Olha que graça, todo com rendinha. Temos a sandalinha que tá linda, maravilhosa. Temos também os lacinhos, né? Aqui também, olha esse macacão em jeans, maravilhoso para a sua princesa.
Olha também, os tic-tac tá lindo. Sandalinha maravilhosa para combinar. Temos aqui na sequência, olha, umas salopete. Olha que graça, salopete que acompanha um body todo bordadinho em jeans para a sua princesa. Temos as bolsinhas também, toda bordadinha, que estão lindas. Aqui conjuntinho, olha, bem alto verão. Olha que graça esse shortinho que acompanha essa batinha, olha. Olha que graça. Cruzadinha nas costas, que tá linda, maravilhosa. Temos também essa outra, olha que linda essa calcinha com babatinho. Também a batinha também, ó, tipo estilo avental, olha que graça. Bem confortável para a sua princesa. Olha os lacinhos, mamãe, tudo combinando. Aqui já do 1 ao 3, olha que graça esse conjunto, é o short. Temos a blusinha, olha, tudo com babadinho, bordado, olha que linda, uma graça. Também os lacinhos, mamãe, para sua princesa. Aqui na sequência, olha, um outro conjunto bem confortável. É um shortinho com uma blusinha, olha que graça essa blusa. Aqui também temos a sandalinha, olha que linda essa. Temos também as tiárias, viu, mamãe? Temos várias cores, vários desenhos. Olha essa que linda, maravilhosa. Esse outro conjunto, olha, é um body, olha que graça esse body. Olha o detalhe dele nas costas, lindo, maravilhoso. Também com a sainha, olha que linda, para sua princesa. Temos também assim, mamãe, olha, é uma batinha que tá lindo, maravilhoso. Com um shortinho, uma graça. Temos esse outro aqui, olha, que graça essa blusinha. Olha o detalhe também nas costas. Temos para acompanhar esse shortinho todo floral. Então, mamãe, esperamos você aqui para comprar o seu look de festinha para esse fim de ano. Corra para cá. Dividimos nos cartões de crédito até 8 vezes. Corra para Babylar. Bom, mamãe, aqui vestido de festa para a sua princesa. Olha que graça esse, todo floral para o verde. Temos também assim, olha esse que lindo. Um tom de rosinha, uma graça. Temos o sapatinho, olha que maravilhoso. Temos assim o cabelinho da sua princesa. Temos aqui na sequência, olha esse rosa, que lindo. Olha o detalhe nas costas, que está lindo, maravilhoso esse vestido, uma graça. Olha que lindo esse vestido, todo em renda com gripir, maravilhoso. Olha os sapatinhos, tem opção de usar o vermelho ou um sapatinho preto. Olha que lindo esse sapato, que está uma graça. Temos os lacinhos, mamãe, também para o cabelo da sua princesa. Temos aqui na sequência esse outro vermelho. Olha que lindo esse também vestido para sua princesa. Então, mamãe, venha para Babylar comprar o look da sua filha. Aqui também na sequência, olha que lindo esse aqui, todo com babado, uma graça. Temos assim também, olha esse vestido maravilhoso, todo rodado. Esse daqui, ele acompanha o vestidinho da boneca da sua filha, que tá lindo, maravilhoso. Temos aqui também esse outro que vai até o número 14. Olha que vestido lindo, maravilhoso para sua princesa, uma graça. Temos assim também, olha, estampas florais, várias cores. Olha que lindo esse vestido para usar agora no fim de ano. Olha o detalhe das costas dele, que tá lindo, maravilhoso. Temos também liso, temos várias cores. Olha esse daqui também para a sua princesa. Então, mamãe, os vestidos de festa nós trabalhamos PMG 1 a 3 e depois do 2 até o número 16. Corra para cá. Bom, agora vou apresentar a coleção do 4 ao 10 ou tem umas festas que é do 4 ao 12. Olha que graça essa jardineira, né? A blusinha é opcional, avulsa, tá uma graça. Temos assim também, olha, shortinhos jeans avulso, vários modelinhos e dá para você montar o look assim, ó. Temos os coletinhos, né? Todo bordado, tá? Temos vários modelinhos que vai do 4 até o número 12. As camisetinhas também, todas as cores. Temos assim também conjuntinho, olha que graça esse conjuntinho agora para ir para praia, né? Final de ano, olha que graça, com floralzinho. Temos aqui na sequência também mais festinhas assim, olha. Assim, ó, é uma sainha toda em renda, né? Com a blusinha. Temos a sandalinha também, que tá uma graça para a sua princesa. Aqui também, na sequência, esse outro conjunto, olha que graça. É uma blusinha que também acompanha o shortinho, olha que lindo. Tudo em tecido plano, bem confortável. Temos esse aqui que é mais festinha, olha, para a sua princesa, ó, todo floral. É uma batinha que tá linda, maravilhosa.
que acompanha esse short. Olha que graça essa roupa para a sua filha. Temos aqui um outro conjunto também lindo, olha. É um short saia, todo em voal, que tá lindo, maravilhoso. Com uma blusinha, olha que graça essa roupa. Aqui na sequência, um conjunto de shorts. Olha que graça esse conjunto. Com uma blusinha, lindo, maravilhoso. Temos, olha, as rasteirinhas, que tá linda. Temos os lacinhos pro cabelo da sua princesa. Temos as tiaras, olha que graça. Temos em gorgurão, temos com pedraria. Temos esse outro conjunto, olha que lindo esse conjunto. Tá se usando muito com tom com azul, com marinho, azul royal, azul bique, maravilhoso. Temos esse outro conjunto que vai até o 12. Olha que linda essa blusa, que acompanha essa sainha. Olha que graça essa roupa para a sua menina. Bom, aqui, mamãe, já uma modinha mais arrojada, do 4 ao 10. Tem alguns modelinhos que vai até o 14. Esse daqui, ele vai até o 14. Olha que graça esse, é uma batinha toda bordada. Acompanha o shortinho. Tem a opção de usar com uma sapatilha ou um tênis assim maravilhoso, super arrojado, que tá lindo. Aqui também, na sequência, um outro conjunto, olha. É um short maravilhoso também, todo estampado, com uma blusinha, também vai do 4 ao 14, lindo. Temos aqui, olha, a sapatilha também, tudo combinando. Aqui esse outro conjunto, lindo, com um shortinho, ele é com body, bem festinha para sua menina, que vai até o 14. Olha que lindo esse conjunto, maravilhoso. Aqui também um de shorts, olha, é a blusinha e acompanha os shorts branco agora para final de ano, uma graça, vai até o 14 também. Esse daqui já vai até o 16, olha que graça esse conjunto, maravilhoso, com short em tecido em linho. Tenho na sequência assim também, ó, vestidinhos para a sua menina, olha que graça esse, em uma rendinha devoré, que tá lindo, temos várias cores. Temos assim, olha, estampado com babadinho. Olha que graça, bem fresquinho esse verão agora para fim de ano. Temos também as blusinhas avulsa. Temos assim, mamãe, olha que linda essa, toda em rendinha, maravilhosa. Temos estampadinhas, olha que graça essa blusa. Olha o detalhe dela das costas, que linda. Temos várias cores, olha que graça também esse tom. Bom, aqui, mamãe, a linha teen já, que vai do 8 até o número 16. E também temos conjunto e vestido até o 18. Vou apresentar para você essa linha bem festinha para a sua menina. Olha que graça esse vestido, maravilhoso. Olha que lindo, uma graça. Temos a linha dele também assim no nude, no macacão. Olha que lindo esse macacãozinho para a sua princesa, que tá lindo. Temos as sapatilhas em dourada e temos várias cores, viu? Preta, temos nude. Aqui na sequência, o macacão todo em renda. Olha que lindo esse macacão, uma graça. Temos também, mamãe, o macacão em preto, bem confortável para a sua princesa, que tá lindo. Vestidinhos assim, olha que lindo esse vestido, maravilhoso, uma graça. Temos as sandalinhas, olha, bem confortável para a sua filha. Temos várias cores. Na sequência, vestido floral. Olha que lindo esse estampadinho, uma graça. Temos também, esse vai até o número 18, olha, bem confortável, uma graça tá esse vestido para a sua princesa. Temos também assim, lisinho. Então, mãe, temos vários modelinhos, é só você vir para Babylar e escolher a roupa da sua filha. Corra para cá. Bom, aqui, mamãe, já são shorts avulso. Temos assim, ó, todo com detalhe, tá? Que vai do 4 até o número 20 os shorts. Olha que graça esse, todo bordado. Temos assim, olha, os cropped, né? Lindo, até o 18. Olha que lindo esse, tudo com renda. Ele vai até o número 18. Olha esse outro cropped, que graça para a sua menina. Esses são da linha teen, que vai do 12 ao 18. Aqui também o short, olha, colorido. Olha que lindo esse short para a sua princesa. Olha, também temos nessa tonalidade. Temos várias cores. Temos blusinhas assim, olha que linda essa blusinha. Olha o detalhe nas costas. Linda, maravilhosa. Temos assim também outra cor. Olha que graça essa. Olha que linda essa blusa. Olha o detalhe dela nas costas. Maravilhosa. Temos aqui na sequência, olha outra blusinha. Olha que linda essa. Temos nela em preto. Temos em amarelinho. Olha que lindo esse amarelo agora para final de ano.
E temos assim também. Então essa da linha Tim, que vai até o número 18. Então temos vários modelinhos, é só vir para cá e escolher o seu look. Bom, aqui mamãe, conjuntinho do PLG para o seu menino, bem festinha. Olha que graça esse conjunto com suspensório. Esse é do PLG. Tem o sapatinho também, olha que lindo. Temos aqui na sequência um outro conjunto, que é um body camisa. Tem a opção de usar manga longa ou dobradinho assim, olha que lindo. Com shortinho, acompanha a bermudinha. Também temos o tênisinho, olha, para usar junto. Aqui na sequência, jardineirinha. Temos várias cores, várias padronagens. Olha que linda essa jardineira. Temos a sandalinha também, para usar com ela, olha que linda. Aqui um outro conjunto, olha, também é um body camisinha com a bermudinha, que tá lindo. Aqui já começa 1 a 3. Olha que graça esse conjunto. É uma polo, né? Com a bermudinha branca agora para final de ano. Olha que graça. Temos também a sandalinha para o seu filho. Temos o sapatênis, que tá uma graça. Aqui na sequência, olha aqui, olha, a camisa. Esse aqui já são peças avulsas. A camisa, uma camiseta. E a bermudinha jeans, que tá uma graça para o seu menino. Aqui também a sandalinha, olha que linda essa sandália. Sandalinha nós temos 1 ao 4 e depois do 16 até o número 36. Olha também esse conjunto, é uma bermuda. A camisa também, olha que linda essa camisa, é do 1 ao 3. Também tem a opção de usar assim, olha, manguinha dobrada ou manga longa. Aqui um conjunto, olha, esse daqui também, 1 ao 3, é uma camisa com a bermudinha, olha que graça, acompanha o cintinho. Temos também assim, olha, olha que graça esse outro conjunto, também é de duas peças, a camisetinha é avulsa, olha que graça a bermudinha dele, para usar agora no Natal, que graça. Temos o sapatênis, olha que lindo essa peça, esse look para o seu menino, lindo, maravilhoso. Bom, aqui, mãe, um conjunto, ó, do 1 ao 3, bem socialzinho pro seu menino, olha que graça, com suspensório. Temos também o sapatênis, olha que graça também. Aqui um outro conjunto, olha, é a camiseta, né, e a bermudinha jeans, que tá uma graça. Também temos a sandalinha, olha, também, chinelinho, olha que graça. Conjuntinho, assim, ó, regatinha. Temos vários modelinhos, PMG, uma 3, depois do 2, até o número 14. Aqui na sequência, camisetas avulsas, olha, cavadinha. Temos, assim, de meia manga, uma graça. Temos as polo, linda, maravilhosa, olha que camiseta linda. Olha essa outra, com listras em vermelho e marinho, que tá linda. Camisas avulsas, temos PLG 1 a 3, depois do 4 até o 18, olha que linda. Olha essa outra camisa em cambraia de linho, que tá linda, pro seu menino. Temos assim com listras, temos várias padronagens. Temos em jeans também, todos os tamanhos. Temos bermudinha, assim ó, em sarja, uma graça, várias cores. Vários modelinhos, temos também PMG, 1 a 3 e depois do 4 eu tenho o número 20. Então é só você vir para cá e escolher o look do seu filho para as festas de fim de ano. Esperamos você aqui. Então aqui, mamãe, agora eu vou apresentar para vocês os conjuntos do 4 ao 10. Olha que graça esse conjunto, maravilhoso para o seu filho. Também temos o sapatênis, né, que vai, esse vai do número 22 até o número 35, que tá lindo. Aqui um outro conjunto também, do 4 ao 10, com a polo. Olha que roupa bem arrumadinha pro seu menino, que tá maravilhosa. Olha esse sapatênis lindo, uma graça. Temos conjunto assim, ó, de três peças, né? Que é a bermuda, a camiseta e a camisa. Lindo, lindo para o seu menino, até o 10. Aqui na sequência, um conjunto para usar agora na praia, fim de ano, ó, com regatinha. Temos vários modelinhos também, que vai até o 14. Temos as sandálias, né, que vai até o número 35. Aqui um outro conjunto também, olha que lindo esse conjunto, a camiseta em mescla, né, com a bermudinha assim colorida, olha, tecido plano, bem leve para esse verão. Olha o sapatênis, que graça, mamãe, esse look aqui para o seu filho. Aqui, mamãe, já são camisas avulsas. Aqui nós trabalhamos com PLG, 1 ao 3, 4 até o 18. Temos várias estampas, várias modelagens. Só você vir para cá e conferir de perto.
Também jeans, olha que linda essa lavagem dessa camisa jeans, que graça, maravilhosa. Temos assim, a bermuda, olha que linda essa lavagem, maravilhosa, né? Temos essa outra também, um jeans mais escuro, olha que lindo esse daqui também. Aqui, calças jeans, olha, uma graça, temos vários modelinhos em calça, lindas, maravilhosa. Temos as camisetas polo, essas daqui vai do 4 ao 10, olha que graça essa listrada. Temos também nessa cor, ó, com laranja, tá se usando bastante. Temos as camisetinhas assim, ó, em malha flamê, que tá linda. Olha também essa outra cor, que linda essas camisetas. Temos as bermudinhas avulsa, ó, olha que linda, tecido plano, uma graça. Olha essa em preta, temos também em marinho, olha a amarela. Temos também branca agora para usar no Réveillon, viu mamãe? É só vir pra cá e conferir. Aqui, mamãe, a linha Tim para os meninos, do 12 até o 18. Olha que graça esse conjunto, né? Olha que linda a bermuda que acompanha a camiseta, maravilhosa. Temos o sapatênis que vai até o número 35. Aqui são calças avulsa jeans. Olha que lavagem bonita. Temos assim também color, temos outras cores. Olha que linda essa calça, um esporte fino, vai até o número 20. Essa também aqui, olha, linda, maravilhosa, vai até o 18. Essa outra calça aqui também, olha, um tecido bem gostoso, um jeans bem molinho de verão, vai também até o 18. Então, é a linha Tim para o seu filho. Camisa, olha que graça essa jeans, que vai até o 16. Aqui na sequência, uma outra calça, olha, que vai até também o número 20. Então, Baby Lar, ela veste e calça o seu filho. Temos assim também camisetas manga longa, ó, que vai até o número 18 também. Temos outras cores, agora para final de ano. Sapatênis até o número 36, bermudas avulsa, mamãe, temos várias cores, olha que graça esse tom, temos assim também, olha essa aqui maravilhosa, vai até o número 20, que é a linha Tim, olha esse tom degradê pro verde que tá linda, maravilhosa, da John Fox, temos também branca, né, do 1 ao 4, depois até também o tamanho 18, do 4 ao 18, também no branco, olha essa outra pro tom de verde, degradê que tá lindo, maravilhosa. Temos assim também com listra, olha que linda essa bermuda. Uma graça, um esporte fino para o seu filho, até o tamanho 20. A jeans também, essa outra aqui, olha que linda essa lavagem, que também vai até o número 20. Lembrando a mamãe que a Baby Lar veste o seu bebê, o seu filhinho de 1 ao 4, do 4 ao 10 e depois do 12 até o número 20. Venha pra cá. Camiseta, olha, da linha Tim também, ó, pro seu garotão aí, olha que linda essa camiseta, maravilhosa. Temos as polo, mamãe, que vai também até o número 18, olha que linda essa, com amarelo. Temos assim, olha, azul com verde, temos várias listras, várias cores. Olha essa outra aqui também, que tá uma graça, tudo em malha, 100% algodão. Temos branca também, com detalhe, temos lisa. Olha essa outra camiseta decote V preta, maravilhosa. Então essa, mamãe, é a linha Tim para o seu menino até o número 18, camisetas e calça até o número 20. Venha pra cá. Bom, aqui mamãe e madrinhas, né, para batizado do seu bebê. Olha que graça esse conjunto. Ele tem a opção de usar assim, manguinha 3 quartos ou manga longa com suspensório. Olha que lindo. Temos assim também o sapatinho, a toalhinha meu batizado. Temos esse outro conjuntinho que é a bermuda e a camisa. Também temos opção de suspensório avulso, gravatinhas borboleta. Aqui também para sua princesa, olha que lindo esse vestido. Uma graça, maravilhoso, lindo. Temos também esse outro aqui todo em renda, olha que graça. Então temos vários modelinhos, é só você vir para Baby Lar e conferir o look para batizar a sua menina ou seu menino. Corra para cá. Para a menininha temos também a toalhinha meu batizado todo bordado em cambraia. Temos a sandalinha, sapatinho. Então é só você vir pra cá e conferir o look para batizar a sua menina ou seu menino. Corra pra Baby Lar. Bom, aqui mamãe agora também pra mamãe gestante. Olha que graça esse shortinho bem confortável agora pro verão, né? Temos assim também em branco para usar agora no final de ano. Temos em jeans várias lavagens, até o número 46.
Na sequência aqui, olha, calça bem leve, olha que graça essa calça, bem confortável. Temos também assim, estilo alfaiataria, olha que linda, um corte bem bonito, veste super bem para a mamãe gestante. Temos as calças jeans também, que vai até o número 48. Temos a linha mamãe em bata também, olha essa blusinha que graça para a mamãe. Aqui, olha, ela vai acompanhando a barriguinha, uma graça. Olha essa outra aqui também, bem leve agora para esse verão. Aqui, mamãe, já uma peça, uma bata, que são duas peças, tá? Uma sobreposta com a outra. Em renda, maravilhosa. Temos essa outra aqui em nude, mais festinha agora para final de ano. Então a mamãe vem na Babylar também, faz o seu look. Corra para cá. Bom, Babylar também pensa na mamãe gestante, né? Aqui calcinhas para usar durante a gestação, bem confortável. E depois a pós-parto. Pós-parto ela tem uma aqui, ó, bem firme na frente da barriguinha, né? Temos também o sutiã para amamentar, que vem o kit assim com dois sutiãs, tá? Temos assim essa linha aqui com bojo para a mamãe amamentar, super confortável. As calcinhas também pós-parto, bem firme aqui na frente, mas dá uma sustentação para a mamãe. Aqui temos na cor preta e na cor chocolate. Temos também a cinta calça pós-parto para a mamãe. Então, mamãe, venha para Babylar fazer o seu enxoval para levar para a maternidade. Corra para cá. Bom, aqui, mamãe, também conjuntinhos para você usar na maternidade. Olha que graça esse short doll, que vem com essa blusinha aqui, ó, que é para amamentar. Aqui abre-se o botãozinho, que tá uma graça. Aqui também uma camisola, que também é para amamentar o seu bebê, que tá linda. Temos assim o conjunto, ó, de camisola com o boleirinho, tá? Para você levar na maternidade. Temos o hobby para você jogar em cima das camisolas ou do short doll. Temos marinho, temos rosa, temos em azul bebê, que tá lindo os hobby. Temos assim também esse short doll todo em malha. Olha que gracinha, bem leve para você levar na maternidade também, para amamentar. Abre aqui o botãozinho. Temos os chinelos para combinar com os short doll. Então, mãe, venha para Babylar escolher a sua roupa para levar para a maternidade. Esperamos você aqui. Corra para cá. Bom, aqui, mamãe e papai, vou apresentar para vocês um carrinho super compacto. Você pode levar para viagem, no avião. Ela vai demonstrar para você. Super fácil, tá? Bem leve, um carrinho ótimo para transportar. Agora fecha para ela ver, Lu. Quero agradecer primeiramente a Deus e a minha equipe de trabalho por esse ano maravilhoso e a todos os meus clientes e amigos. E que 2018 seja de paz, amor, prosperidade e sucesso. Feliz Natal! Feliz Natal!